entrar aqui, eu tenho que subir. Isso aí não botaram lá, né? Isso aí acho que vai botar os dois pés juntos, né? O menino vai inventar todo tipo de brinquedo. O pessoal de lá que não quis, hein? À direita. Ali, né, que é teu beco ali? Bora ver se tem outro. Bora ver aqui. Se não der, que bom. Bora lá. Ah, o beco é aqui, ó. Não, bora no beco. Só nessa vez. Só nessa vez. Bora.
não veio mesmo, não. Não veio pelo beco. Hoje tava tranquilo, não tinha ninguém. Tá tudo fechado. E lá naquele beco tinha uns comércios. Perdeu essa, cara. Eu ia dizer assim, os 3 homens na frente. Ó, o meu salvação que tá em cima.